Aí, galera, partiu dar uma esticadinha aí, ó. Cheio das motocas aí, ó. Meia 36 ali. Bora pra Serra de Corupá. Só não dá pra abusar muito por causa das obras aí e tudo mais aí, ó. Foi só falar, né? Aí, ó. Andou desbarrancando aí diversos trechos. Daí tá bem feio o negócio. Estão fazendo as barreiras de contenção. Tem uma parte do asfalto que cedeu e tem ali uma rachadura assim e um desnível ali, coisa de uns 5 centímetros tranquilo, 10 ali. E a previsão aí, isso aí já é desde o ano passado aí de dezembro, por aí que começou as obras. Isso vai até mais ou menos aí, diz que até o outro final de ano aí, né? Tipo esse final de ano. Tranquilo, um ano aí para as obras. Então é muito tempo. Vamos ver se libera aí agora. Calorão. Para vocês saberem, nós estamos aí final de maio, chegando em junho, ou seja, mais de meio ano sem poder acelerar. Tipo, faz mais de meio ano que a serra tá virada uma bosta aí. Daí o que acontece? Tem essas partes aí que tá em obras e tal, né? Daí sai as caçambas e tudo, né? Daí fica aquele rastro de sujeira, né? Devagar. MT. CBR de 1000. XJ aí na frente. E ali na frente já tá um hornetão.
Ali que tem um desnível aí grande. Aí, ó, a MT aí, ó. S1000 RR e a R1 na frente aí. Tudo parado aí de novo aí, ó. Aí as partes que estão fazendo as contenções aí, ó. Cheio das motocas hoje. Pena que aqui para acelerar na serra tá foda, né? Vai demorar. Aí as Red 750. Vamos ver se tá livre para ultrapassar. Cuidar nas ultrapassagens, né? Não fazer cagada, né? Não colocar outro em risco. E a sujeira, né? Aí, ó. Então tem que cuidar bastante. Aqui era uma curvinha bem boa também, mas não dá pra abusar não, né? Aí na frente é outro trecho em obras também. Vamos ver se estão aí. Opa, asfalto novo. Daqui já saíram fora. E estamos perto aí do recuo, aonde a gente ficava brincando, né?
S1000 EZ na frente. E a sujeira aí, né?